E o presidente de listas, as expectativas que têm à volta da discussão do Orçamento Geral do Estado. Embora não tenha todas as informações, o chefe de Estado diz que é necessário os deputados encontrarem as melhores soluções para contornarmos a crise. José Maria Neves espera que o debate no Parlamento sobre o orçamento seja frutífero e afirma que o OGE deve ser debatido levando em conta a atual situação de pandemia aqui no país. Ainda não vi o orçamento do Estado. Vou estar com o governo para ver essas questões do orçamento do Estado. E é claro que o governo vai elaborar o orçamento e vai debater esse orçamento no Parlamento de acordo com os recursos disponíveis. E vamos ter que poder discutir o governo, as autarquias locais, os partidos políticos com representação parlamentar, tendo em atenção o contexto que nós vivemos, encontrar as soluções, as melhores soluções que sirvam Cabo Verde. Eu acho que há o interesse do governo, há o interesse das autarquias locais para que tenhamos os recursos suficientes e necessários para fazer face aos desafios do país.